O Luiz, ele teve duas representações contra ele, né? Dois filiados nossos fizeram representações após algumas ações que ele tem feito na cidade. E a executiva municipal acatou essas denúncias e pôs em prática o que está escrito no estatuto, né? Nesse momento eu fiquei muito chateado. Eu acho que, primeiro, eu procuro ter uma atuação, uma conduta de respeito, de correteza na Câmara. Então eles deveriam ter tido esse respeito mais comigo. Sempre defendi uma linha, um trabalho do partido. O PT faz parte da oposição? Faz. Ah, mas está junto com o PSDB? Quer dizer, eu não posso só chamar o PSDB na hora que é interessante para mim. O meu pensamento, eu acho uma tremenda bobagem, né? Porque perde, já tinha perdido o Ney, perdeu mais um vereador, perdeu um líder de bancada dentro da Câmara. Em troca do quê? Troca de vaidade, de ou falta até de sentar e conversar, né? Como eu disse em julho, eu acho que independente de quem for o candidato do nosso partido, eu acho que nós vamos estar fadados a fracassar. Ah, ele até perguntou: ah, então você quer ser o candidato? Eu falei: não, não disse isso. Não é isso. Eu acho que nós temos, antes de mais nada, analisarmos o que que nós pretendemos. Se não, como a própria Marta falou, Marta Suplicy: ou o PT muda o raciocínio ou fecha. Foi em São Paulo querer minha cabeça. Então eles procuraram a minha expulsão. Aí o Berdan veio aqui para conversar. Só que a conversa dele foi o seguinte: ou você sai, ou você vai ser expulso. A gente até apontou um pouco que isso foi tão comum assim, que a gente tem representantes na política mojimirim hoje que passaram por isso, né? Márcia Rottler aconteceu isso, o próprio Gerson foi do PT e foi cooptado pelo Carlos Nelson para ser funcionário dele lá, trabalhar como comissionado, né? Então a gente sabe que essa é a prática deles, né? E a gente sabe que isso é bem base o padrão deles fazerem isso, né? Em 2012 já aconteceu isso, então é comum, né? Desestruturar a nossa base para nos prejudicar, né? Primeiramente, eu acho que nós temos que reconhecer que a condição, a situação do nosso partido não está boa. A imagem do nosso partido está ruim.